Oiganea, komm mal ein, no video, che ange wo reagier. Uma nova musica, un nova clip da Anita. Io escoli o clip do novo album della che si chiama Kisses. E o clip che io escoli nesse video è Attenzione. Então eu suponho que a música é em espanhol. Então vamos lá. Está em espanhol. Eu não sabia que ela canta em espanhol, mas eu já vi que ela já fez músicas em vários idiomas, né? Mas ela é brasileira, né? Só tinha minha que fala o português. Agora foi português. Nossa. Ah, tá. Aparentemente alguma coisa contra câncer. Se não me engano. Como ela canta perfeitamente em espanhol. Tenho que deixar isso. Legal. João Papa foi o diretor. Bom, muito obrigado por assistir. Deixe seu like, deixe seu comentário também. E nos vemos no próximo vídeo, né? Tchau.